Pizzas. Oi, amiguinhos, vamos abrir essa caixa enorme. Vamos ver o que temos aqui. Primeiro, vamos cortar as fotos. We'll be right back.
grande e dessa joinha. Tchau! Veio lacrado, lacradinho, ou seja, é novo, não foi nem aberto, e é um jogo muito top, né? Esse preço aí é demais, não deve ter sido no Brasil então, né? Tá em dólar, está muito barato, legal, lacrado. Esses jogos de PS2 lacrados, Gradius, aqui, lacradinho, este aqui também de corrida está lacrado, não conheço esse jogo, mas deve ser bom, ele está lacrado também, e esse R-Type é muito bom, lacrado também, novinho, são jogos aí que não foram usados, veio num lote. Deambular com a superfície do Little Big Planet.